Mistérios de Roswell. História de hoje, Sangue Azul. É, isso vai dar. Eu também... vou levar esse apito de cachorro aqui. Onde você está, Nick? Até agora não entendi o que vim fazer aqui no Arizona. Apareça pra jantar e juro que não vou prever sua morte. Nick! Legal, só que isso não vai valer a pena, eu acho que... Mas é claro. Ele tem o poder da visão. Qualquer disfarce será em vão. Lá vai! Você se meteu dessa vez? Slay, eu gostaria que você ouvisse a voz da experiência. Use o retrovisor. Eu sei exatamente o que estou fazendo. Estamos sendo seguidos. Slay, apenas siga em linha reta. Nem parece você. Prometa-me. Aconteça o que acontecer. Sem Reiniger. Sem aliança. Pois bem. Mas eu não vou ficar fora dessa, não. Sem essa. Sociedade Protetora dos Animais? Desculpe, foi engano. Ei, Logan, qual é a nova? Bacana, aqui é Slane. Logan sumiu e isso não é nada bom. Não é surpresa, pois ele só faz inimigos. Em que posso ajudar? O último telefonema dele foi para a Sociedade Protetora dos Animais. Qual é o endereço? Cheguei, bacana. Mas parece deserto. Bem, o local parece genuíno. Se você pensa em fazer algo paranormal, vá com calma. Estranho. Nem jaulas, nem Logan tampouco. O que será isso aqui? Procuro o escritório. Livro de contas, extratos. E sigo o rastro da grana. Parece um arquivo. Com o histórico de várias pessoas. Olha isso aqui! Achei uma pasta sobre Nick. Até mais.
Isso é a polícia? Sem essa. Verifique esse nome, Tanner. E o endereço. Você pode fazer isso? Estou indo até lá. Bem, e o que você pode me dizer? Nenhuma multa de trânsito. Você tem certeza disso tudo? Seja lá o que for, já estou chegando. Parem aí, seus pilantras mal vestidos! É aquela Banshee da Aliança! Fogo nela! Slane! Como está? Pode me ouvir? Fitzpatrick, uh-huh. Mesmo morta, ela ainda pode ouvir. Eu somente estou vendo pequenas contusões e um pouco de intoxicação. Foi... Quem foi que me tirou, Fitz? É. Quem? Eu não sei. Mas foi alguém muito forte e com mãos enormes. Blaze, o que houve por aqui? Ganhei 3 licântropos e hoje não é nem meu aniversário. Estou tonta. Não consigo me lembrar. Bem, onde está seu parceiro? Ele sai logo correndo quando você tem qualquer machucadinho. Isso é verdade. É. Ele está presente em espírito. Vai ver que ele foi atrás dos que fizeram isto. Reporte-se ao QG imediatamente. Você aqui? Tudo bem? Fiquei preocupado quando perdi você. Eu estou bem. Estou chegando cada vez mais perto. Você descobriu algo? Pode ser. O passado de Tanner é uma grande farsa. E não é tudo. Ele trabalha no frigorífico Metro. E Logan pediu-me para colher algumas informações. Você está indo para lá. Embaixo do carro. Sua presença é uma ameaça para a operação. Vá embora. Não vou, não. Logan pode estar lá. O que vai fazer? Isso não é da sua conta. Ah, é sim. Você é um líder no aqueduto. A esperança de paz dos alienígenas. E agora você está na guerra. Eu não tenho escolha. Vem em frente. Thank you.
estou bem na área. E acho que Nick está aqui. Eu sinto, estamos perto. Não, ainda não. Chame reforço. Daqui a pouco. Para me ajudar. Ah! Ei, espere. Você é Shlane, não é? Choff me falou de você. Banner? Você conhece Choff? E o aqueduto? Fale baixo. Rux está desconfiado e anda averiguando todos. Espere. Olhe, eu tenho de dar o fora. Já tive sorte uma vez. Os outros, infelizmente, foram pegos. Eu não posso bobear. Você sabe onde está Nick Logan? Acho que, seu amigo, sinto muito. Devem ser alguns yetis. Vamos controlar a situação, acredite. Volte para a caverna. Uma vez isso tudo terminado, conversaremos. Você deve querer saber por que eu trouxe aqui. Qual será o seu destino? Vamos dar uma olhadinha na sua mente, Logan, e descobrir o que enfurece você. Ei, até hoje você não teve esse tipo de interesse. Essa é boa. Ah, mas acredite você ou não, estou sendo muito bem pago para saber como esta sua supervisão funciona. E claro, eliminando você, eu tenho o caminho livre para a aliança, graças ao meu Logan. Sou eu, Otus! É você, não é? Eu sou Shlane, amiga de Logan, lembra-se? Troquei suas fraldas. Shlane. É. Agora eu me lembro. Você cresceu bem rápido. Os licântropos vivem cerca de 8 anos. A infância não é longa. Você sabe. Você é a cara do seu pai. Você sabe o que eu quero dizer. É complicado, mas quando criança, incorporei a primeira imagem que vi na minha frente. Essa pessoa foi Logan. Só que Rook é meu pai natural e quer que eu seja como ele. E eu não sou. Ele detesta olhar para mim. E o aqueduto? Não sei o que fazer. Minha mãe pediu que eu me unisse a eles. Mas eu não posso trair meu pai. Temos de sair daqui. Antes que Choff resolva nos ajudar. Afaste-se dele, Shlane. Não quero machucá-la. Corra! Corra! Ah! Então é assim. Todo aquele que não vai por bem vai por mal, não é? Ele está confuso. Não seria melhor ele ficar aqui e crescer a imagem e semelhança do seu pai? Não acho, não. Mas isso só ele pode decidir. E sozinho. E como você acha que poderá me deter? Se o exército dos licântropos não pôde. Você já conhece isso aqui? Ai, meus olhos! Ai. Quem é ele? Este é o lado não muito amigável do aqueduto. Portanto, quanto antes sairmos daqui, melhor será. Nossa, vocês são uma delicadeza. Sabe, isso tá ficando interessante. E eu preciso de emoção.
nós vamos fazer picadinho de você. Você não dá mesmo um lá dentro? Vocês têm um tímpano apuradíssimo, querem ouvir? Acho que Logan está por aqui. Rook tenciona fazer coisas terríveis com ele. Como é? Eu chamei Logan. Eu não tinha mais a quem chamar. Eu não sei como Rook o apanhou primeiro. Ouça, eu acho que se Rook o apanhou foi porque Logan assim o quis. Logan não se deixa apanhar fácil. Oh, perigo! Não! Não? Você está contra o seu pai? Slay! O que você faz aqui? Eu estava à sua procura, seu paspalhão! Por que você não me avisou aonde você ia? Mas Atos é meu assunto, pessoal. Ah, é? Deixe-me lhe informar que eu sou o pessoal. Também. Andando. Vamos ver se tentamos salvar Atos. Ah, por que será que eu fiquei tão sem ação? Choff está por aqui também. Pode ser. Creio que nós dois somos os únicos que estamos ao lado de Atos. Oh? Corra! Achei que você seria capaz de entender, Logan. Estamos em casa! Acabei de ouvir os tambores. Faça exatamente o que eu digo. Não, você não me quer como filho, mas sim como espião. Eu agora vou cuidar do meu destino. Eu não quero fazer parte do seu ódio. Acabou. Pelo que eu sei, eu estava fazendo exatamente o que eu devia. Detectar, infiltrar e passar a bola. Shlyn estava na retaguarda. True Blood, olha aqui. Se eu não sou um mentiroso, saia da minha frente, valeu? Ele se convenceu? Claro que não. Essa é a mais pura verdade. Eu só apenas omiti. Você já tem carteira? Ei, acho que já estou no ponto. Oi, Shlyn. Oi, Atos. O que vai fazer? Se juntar ao aqueduto? Eles querem a mim. Mas o resto da Alcateia também precisa de ajuda. Por hora eu vou dar um tempo e colocar as ideias no lugar. Eu sou um lobo solitário. Entendo bem. Mas se em algum momento você precisar de ajuda, chamo você? Não? Tome. É com bacana. Alô? Puxa vida, sua voz é igual a de Nick. É um prazer. Basta discar e ele atende. Ele é o amigo dos lobos solitários. Acredite, é verdade. Você vai se orgulhar. Eu já me orgulho. Você descobriu quem estava por trás disso? Não. Se nem mesmo o Rook sabia. Isso é um mistério.